in lots of different places. They've been seen off the coasts of Australia, Japan, Nova Scotia, Southern California, Chile, South Africa, and many other places. Something I can't.
eso ya. A ver acá. Es que justo no voy a ver dónde está, pero... escape route if they should end up caught in one of these nets. So if Peyton here swam
slides right through the skate park. What are you telling them? Is it Lee? Your language? Agora deve ter um ursinho polar aqui.
and the beauty of our ocean will continue to thrive. Cadê o bebê? Okay.
tá vindo uma bem grande. Vem aqui, cara. Uau, olha. Olha aqui, Matheus. Agora vem a outra e o bebezinho. Meu Deus, que coisa mais linda. Não, acho que a gente vamos? Gente, que lindo. Não, pera só um pouquinho.